Tu viu a merda que eu fiz? Vou postar, vou postar. O pior é a piada, pô. O zero ali não, o zero é zero, né? Mas quem nunca errou também, que atira a primeira pedra, né? Verdade. O cautela ficou pra cima. Esse sertão é quente. É, esse ali tá o cabelo, igual o de era, botou. Vai ficar um franguinho assado, viu, no sol. Ei, minha camisa, gostou? Ei, vamos dar o cabelo igual de Gera? Tira aí, Gera, pra ver. Olha, mano. O serviço foi bem feito. O cabelo cresceu. Minha pelada, eu mostro todo mundo minha pelada. Mostra a Gera aí. Mostra aí. Alô, Júlia! Como é que manda beijo pra aqueles cabos lá?